Não teve jeito, o consumidor não escapou do reajuste dos combustíveis. O governo federal autorizou, a pedido da Petrobras, o aumento dos valores da gasolina e do diesel nas refinarias do Brasil. Os preços dos combustíveis foram reajustados desde a zero hora desta quarta-feira. A gasolina teve um aumento de 6,6%. Já o diesel teve um aumento de 5,4%. A correção dos valores dos produtos que saem das refinarias já estava sendo cogitada desde o ano passado, quando a presidente da companhia, Maria das Graças Foster, afirmou que o presente aumento seria inevitável. Só não estava certo em que dia isso iria acontecer. Segundo a Petrobras, para o reajuste ser definido, foi levada em consideração a política de preços da empresa, que busca alinhar o valor dos derivados aos praticados no mercado internacional, em uma perspectiva de médio e longo prazo. Em alguns postos de combustíveis de Linhares, os consumidores já sentem no bolso o aumento. O acréscimo nas bombas depende do estoque de cada estabelecimento. Neste posto aqui, por exemplo, a gasolina já passou de R$ 2,49 para R$ 2,59 o litro. Se mantesse os 2,49 para nós seria vantagem, porque vai aumentar de novo, começou a subir. E agora com esse aumento aí já subiu bastante também. Então eu acho que todo mundo está passando por uma certa crise financeira e é muito bom com o preço que estava antes. Neste outro posto, localizado no centro da cidade, a gasolina não teve o preço reajustado ainda. Ela está sendo comercializada a R$ 2,79 o litro. Apenas o diesel sofreu alteração no valor. O litro passou de R$ 2,14 para R$ 2,26. A gasolina manteve o mesmo preço que estava atual, R$ 2,79. Só estou esperando a oficializar certinho para quando vai o preço normal da gasolina. Tem o preço do governo e vai ter o repasse da Petrobras, não sei quanto é que vai, que tem o repasse da Petrobras ainda. Se o governo quiser, o 6,4. Vamos acostumar a distribuidora, a refinaria, ter o repasse dela em cima de sair. O gerente do posto informou que o impacto será grande, uma queda nas vendas de aproximadamente 40%. O impacto vai ter, vai dar a média de 30% a 40% de... A venda vai cair, porque o combustível já não está adequado o preço para o consumidor. Entendeu? Já está avançado. Com esse impacto aí, a tendência é cair mais de movimento ainda, entendeu?